Guardiclaw? Outro Guardiclaw? É isso mesmo? Eita! Finalmente abandonou o Genocide Claw. Então acabou. Era só isso que eu precisava. Vamos lá. Segredo da gênese de algo. Ok, milhões de anos atrás, uma forma espiritual se dividiu em duas coisas e começaram a bater. Depois de uma terrível batalha, teve uma vitória, um vitorioso. O vencedor mandou o outro pra puta que pariu. Ok. Chamamos a parte vitoriosa da Grande Luz e derrotada de Trevas Profundas. Ok, muito arbitrário. Light and Darkness! Você num portal dimensional, um selo gigante nos três planetas e uma estrela fixa. Isso. É o Sistema Solar. A Grande Luz distribuiu os protetores do selo entre as tribos Parmanianos, Parmatavianos e Desolinianos. Mas havia flutuações na força do selo, a cada mil anos o poder fracasseria drasticamente. Como um aviso desse fenômeno, a Grande Luz criou Ricros, que voltaria para a água a cada mil anos, e eu, o Leteto. Que utilidade de um planeta invisível como aviso? Muito, muito válido, Chas. Concordo plenamente com você. A Grande Luz sabia disso. Talvez há gerações os protetores esqueceriam sua missão. Então, Rick foi designado a quebrar o silêncio quando o Homem Final do Selo veio. Lembrado a missão que eles nasceram para fazer. Momento final do selo? Através do tempo, as Trevas Profundas forçava e tentava vingança. E a cada mil anos, quando a força enfraquecia, a parte mais intensa conseguia passar pelo portal e chegar em algo em forma física. Isso é Dark Force. Uma coisa. Em cada vez, uma pessoa corajosa derrotaria Dark Force e teria um jogo com o nome dessa pessoa. Mas até as profundas é paciente e finalmente destruiu o planeta de Parma. Então parte do céu foi embora. É, e agora mil anos depois, até as profundas está tentando quebrar completamente, finalmente. Esse é o momento final. Ah, o que tá acontecendo agora? Talvez. As Trevas Profundas vai começar a usar seu terrível poder, quebrar o selo, blá blá blá. Alguém deve derrotar as trevas e deixar o selo inútil. Alguém tipo assim, gente, pessoal, se escutem. Se ele fugir, dá merda. Então vocês têm que resolver todo o problema, tá ligado? Quando vocês estiverem usando essas estrelas, vocês deverão conseguir aguentar uma parte do poder das trevas. Então a hora chegou, obedeça a Grande Luz e ataque as Trevas Profundas. Tá bom? É o que você tem que fazer. Não! Ai, ok. Chegamos naquele ponto que o jogo simplesmente se estragou sozinho. Chas, quando era o Shonen Hero, ele tava assim, ele podia ser até irritante, mas era passável. Agora ele é um Shonen Hero passável, ainda irritante, mas agora com agonia de adolescente. Fudeu. Até agora ele não, bora ali embora. Só porque o cara disse, bora ali, ele disse, não, quero mais não. Idiota, imbecil. Não vou lutar pra isso não. Ei, cadê essa Grande Luz? Não, a Grande Luz não tá mais na galáxia. Ela foi embora. E agora a gente tá aqui, manda a missão, manda a gente embora e vai embora. Ah, tomar no cu. Isso é, eu não me importo mais não. Não quero saber disso não. Vou embora. Chegou naquela etapa do jogo que a gente sabe que se não fizer mais nada, tudo acaba. E agora eu não quero mais não. Teve um jogo inteiro pra fazer isso e fez uma última cena. Imbecil. Você pisou em Ricros, temos que ir, independente e tal, blá blá blá. Chas, o que vamos fazer? O que foi? Eu não sei o que está acontecendo. Ah, que legal.
Quando elas morreu, você explicou as coisas, Rika tentou me mexer no animado, mas eu não entendi nada, eu só tava andando. Só sabia que a Alice tinha morrido. Eu teria sacrificado tudo, até minha vida, pra elas, que elas descansassem em paz. Mas aí tá descobrindo de pessoas, tá vendendo de mim pra lutar, que porra é essa? Tá de boa. Velho, eu não vou deixar um planeta inteiro, um planeta de um sistema solar inteiro nas meus ombros. E isso tá mandando por uma porra de uma luz que foi embora. Se a gente tá dançando conforme a música, a gente não é diferente de Zio. Isso é um argumento interessante. Bom, eu não posso culpar você de pensar assim, mas tem alguém que eu quero que você encontre. Vamos para a Spermation. Spermation, vamos para as Desordens. Eu não sou mais só um amigo de Kira, eu sou o próprio Lutz, seu ignorante. Ai, que lugar chato. Ahá! Secret Passage! Pronto, acabei de ver que... tá achando uma coisa aqui no chat. Agora já testei. A espada Elcidion! Hã? A espada que nunca existiu? A única arma que tem o poder de destruir as trevas profundas. Vachas, sozinho. Encontre com o Sidon. Aí você vai, deve encontrar a sua resposta. Tipo, humanos são complicados. Pera aí, Rune, você sabe curar? E você agora é o Rio Penal? É um bom lugar pra farmar? Mil contos, ou mil XP e um conto. É, parece legalzinho pra uma pessoa só. Deixa eu explorar um pouquinho. Acho que essa dungeon é simples. Ué, não desceu? Essa é uma sala. Ok, Chaz, pegue a Elcidion. Oh! Fantasia 1, Fantasia 2. Esse é do 2, a galera, né? Eu acho.
É do 2 essas cenas. Uau! Oh, até Alice tá no bolo. Qual é a relação de Alice nesse processo? A Alice daqui desse plano, não a primeira Alice, ninguém sabe. Esse é o Chaz que o Rony selecionou. Você deve entender. Ah! Chaz, eu confio em você. Cuide de Deus, Sindel. Você nunca teve essa espada, sua cabeçuda! Todas as premissas estão nessa espada. Seremos com você, Chaz. Tá bom, eu vou. Agora eu sou um Shonen Hero de novo. E não um Emo Hero. Sabia. Eu sei do prometeu que daria ao seu poder. Não havia erro. Vamos salvar a água. Uhum. Ah, puta que pariu! Chaz. Emergência! Deu merda lá em Motávia! Hã? Vamos pra Motávia. Pô, tem que voltar andando, que chatice. Oh, vocês vieram. Hadja! Vai voltar pro grupo. Também estabilizada. Agora eu passei também. Qual foi o que aconteceu? Um buraco apareceu. Um buraco aparece o tempo inteiro. E as coisas estão morrendo ó, perto do buraco. Não tem gás, radiação. Não precisa olhar. É, as trevas profundas. Ele abriu a porta. Então, é a batalha final? É, né? Então, já que estamos aqui, temos que produzir, mas a gente só tem 5 anéis de estrelas, então só pode levar um. Achei massa, assim, como eles argumentaram nesse ponto. Pelo menos ficou legalzinho nesse vez de, ah, vai um só e o resto vai ficar em casa. Raja, vem comigo. Raja é o melhor personagem desse jogo, não preciso mais me preocupar com cura. Ele já veio com Laco, Laco e Reflect Robe. Isso é uma coisa que eu posso mudar? Achei não. Mas antes de seguir, eu vou pra outro lugar. Vamos voltar pra Rico. Só que massa apareceu a órbita dele. Vamos ver se a Torre Offanger tá habilitada. Eu nunca fiz essa Cyber Quest, mas eu li sobre ela e tem... Apesar do item dela ser legal, eu tô vindo aqui mais por causa da cena que tem.
Bom, talvez os inimigos mudaram muito. Ah, eu tenho 5 personagens agora. 6 Center Fire. Mas fora isso, ele é... Assim, eu não quero usar porque posso usar em boss. Apesar de que o boss daqui eu não vou usar. Mas... Se é o mesmo grupo da galera de antes, não tem problema. Eu posso me virar com 4 atacantes. Ele já tá equipado com a Lucida? Eita, 71. Porrete de Laconia! Já. Eu tenho a impressão que minha espada que eu tinha pego lá na outra coisa, que é a Guarda de Sword, foi embora. Ah, meleca. Soldier. Por que eu quero Soldier? Agora posso jogar o Tremate fora. Eu vou usar. Tá com forte menor? Não. Ah, foda-se. Como é que pega o sol, tio? Raja matador de bicho com porrete de Laconia. Kill. Que covardia! É, uso de raja, né? Ele é forte pra caralho nesse ponto. Rica, ainda é que tem mais nível desse grupo. Aff, Maria, esse menino cura demais. Adoro o Raja. Ele me parece um cheat mode. Guard Mail. De novo. Agora fora o Pulse Shield. Ninguém vai usar shield aqui. Faltava o dela. A arma, Guardian Robe. Eu posso pegar mais um Robe pra Raja. Se aparecer, claro, porque isso não se compra. Tem mais pra onde ir? Não entendi. Deixei passar uma entrada. Ah tá, é porque debaixo do baú tinha. Cagado então. Eu não ter visto. Porra! Chega, a música parou! Dá pra sair? Dá. Dá um save aqui. Tchau! Que pressão! Alice? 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 Chega pra bater, né? Fudida! Estou muito mais forte que você. Jamais foi. Passando pra ser mais rápido que eu. Hum.
Agora eu reparei que só ele que subiu. Protetor, que fraco. Então você lamenta por algo que você sabe que é uma ilusão? Ilusão? Você! Ah, sua raiva, seu ódio. É uma força de caráter. Você gostaria de poder transformar todos esses sentimentos em força? Tem uma técnica que transforma emoções de raiva e ódio em poderes de destruição. Você quer saber sobre isso? Essa é a pegadinha daqui. Não quero, não. Deixa pra lá. Por quê? Mesmo que eu ganhasse usando poder, seria inútil. Só faria a gente ser a mesma coisa que as trevas. Então você lutou com a ilusão e ainda não perdeu a visão de si. Tudo bem, te daria a técnica. Megide. A técnica proibida? Não tenha medo. É necessário sentir ódio e raiva para os humanos serem humanos. Não deve ter problema se você for corrompido pelo poder do Megid. Apenas não esqueça de si mesmo. Se eu dissesse assim, eu morreria. Acabou? É só isso? Então, vou dar um save aqui. Quero fazer um teste. Ah, não posso usar. Eu tenho que voltar mesmo. Ah, sei lá. Imagino dar um rina, sair de lá e... Tô sozinho! Cadê meu grupo? Pronto, agora sim, acabou. Megid é uma skill, não é uma tech. Agora nós vamos para trevas. Vamos zerar essa porra! Matávia. Em cima de onde mesmo? Ah, não, mostra em algum lugar. Agora não lembro onde era. Ah, vou vender umas coisas. Esse negócio de ficar sem item. Se bem que já não tem mais item pra pegar. Mas, enfim, vender umas besteiras. Tem loja aqui, não é? Eu não fiz uma quest da guilda nessa gameplay. Oh, que merda, ele tá na frente de uma cidade que não tem loja. Ué, cadê meu... Caralho, meu hidrofone tá duas páginas atrás. Que é outra coisa. Porra, não matou. Eu vou é morrer esse cacinho. Explorar então, né?
Porque a Demi deve ter falado, mas eu esqueci onde era. Tanto dinheiro, não tenho nada para gastar. Caralho, quanta tralha eu não tinha vendido. Pronto, agora eu tô cheio de dinheiro. Nada pra comprar. Só se você quiser me entupir de tremate. Mas eu tenho raja no grupo, eu não preciso de mais de tremate. Esse jogo é meu, obrigado por ser um fac, é isso mesmo. Não tenho paciência de ficar procurando por enquanto aleatório enchendo meu saco. Eu sei que é no norte de algum lugar, uma cidade. Ahá, norte de piada, primeira cidade. Cadê o balde? Ah, combate psicodélico! Eita, que eu sei de onde aqui o Instakill. Porra, Baldo, cadê você? Você quer assistir essa parte? Você gosta dessas coisas? Eu sei que aqui não tem item, é só andar. Machado de Fitchex. É, só que a única pessoa que usa machado nesse jogo é ruim, então não vou usar, que é gris. Opa, tem outros bichos juntos. Eita, peraí! Cara, deu certinho. Engraçado, ataque de um deu 100 e porrada, um crítico deu 95. Vai entender essas variantes. Acho que eu consigo vencer a cela profunda só por causa de Raja. Raja é muito tenso. A luz da minha janela, não vou conseguir enxergar direito a tela. Uma linha reta a vários lugares? É o final, cara. Foi. Ei, vamos zerar! Até me ajeitar aqui.
Olha eu! Eu quero aparecer no combate final. Tentacle Rip! Homens de idioma, magia. Acontece? Vou testar. Eita. Ok. Ah, vou torrar meu Meji de tudo. O bom é que ela não precisa agora ficar curando. O que vai curar é Raja. Ah, fica ele é muito brutal. Ah, seu fudido! Tem um Raja, meu irmão. Tenho medo de bater, mas não. Até ele bate. Então, magia Ultimate Spell. Magia é tão feia. Dá pra ter feito macro. Fazer diferente. Vou tentar encaixar o Dual Tech na Tora, na mão grande. Um FS. Precisa nem ser de Restore, acho que só o Restore já é o suficiente. Ah, disse que ia conseguir dar um Dual Tech na mão grande. Uau! Eu não imaginei o que seja isso. Continua tentando dar na mão grande. Porra, Ren, você me quebrou. Já começou a complicar, porque a Nethergate é forte. Mas nada que Master Raja não resolva com um Nassar. Nossa, tem muito TP. Ah, só vou ter que lembrar de Rain, esqueci de Rain dessa vez. Pode ser um Gissar. Não, você pode bater, voltar a bater, né? Oba! Essa skin é muito boa, velho. Muito massa. Essa música é massa. Vou até aumentar o volume aqui pra mim. Thank you.
Ele também tem Emergite. Ai. Meus buffs. Bom, se ele vai perder tudo fazendo isso, ok. Eu perco alguns também. Mas eu continuo batendo. Ai! Cacemba? Acho que nem vai adiantar. Eu vou tentar uma vez ao revés. Se eu não conseguir, eu vou usar só o dia que cura tudo. Me aguenta! Não, não tem como. Dito. Eita, que o outro quase se foi também, né? Eu não lembro qual é. Tem uma técnica que cura TP. Tem que usar ela agora. Por isso que eu usei de Sada ela pra poder ver se eu conseguia ser qual é. Mas a Taracta não é. Ah, a Taracta cura todo mundo também. Massa complementou a cura dela. Agora vai ter que ser dele. Para com isso, cara! Não, acho que foi o Ataraxa mesmo. Foi o Ataraxa mesmo, o Ataraxa cura TP, mas eu achei que era de um cara só, de todo mundo. Velho, Raja é muito apelão! Ele acabou de dar mais mergido pra Chaff. Que absurdo! Ah, você é no cara errado! Ixi, deixa a Henrique desprotegida. Bosta. De merda, deu merda. Acabou os buffs, massa. Ele me deu um turno. Não, tem que voltar os buffs. Tá desgrama.
Caralho, pare com isso! Não lembro desse milagre, eu vou olhar agora. Ah, o cura maior. Caralho, eu na torre. Ah, disse. Você tá dando mais dano. É a Megid? Toma Megid. Ah, ele cura a Rain também? Que bacana isso. Só dá crítica esse filho da puta. Tem uma chance dele agir primeiro. Eita, que Double Slash acabou. Nunca vi Double Slash acabar nesse jogo. É... vai de Nassar. Erragem ainda vai agir primeiro e vai curar ruim. Bacana. Não era usar milagre por causa de Rain, esqueci. Ai! Esqueci de curar a Rain de novo. Perdeu um turno, babaca! Acabou! Hentai is dead. And Hentai is dead. Não. Aqui é automático. Ah, então assista. Ou não? Ah, é assim.
A música parou. Ah, esse jogo e sua programação maravilhosa. No final também tá mal programado. Porra, qual é? Vou beber uma água, já volto. Minha garganta tá seca. I'm back, baby. Oh, o coraçãozinho roxo dela é do Charles. Eles são um casal tão mais ou menos. O jogo não deu muita oportunidade de desenvolver as personalidades deles como juntos, assim. É, no máximo, às vezes ele, ah, tô tristinho, lá, não, tô aqui, ah, tô ok, mas nada assim muito absurdo. Aprendi muito com essa viagem. Você só matou Zio e ficou em casa. Fez nada mais que isso. Eu vou voltar pra academia. Oh, fofinhos. Pegar esse. Eu gosto dessa imagem. Acho que é um bom print screen pro final. A batalha acabou. É massa essa parte. Aí vai mostrar a galerinha.
Gosto muito das cutscenes desse jogo. Se esse jogo fosse um pouquinho mais elaborado de historinha e menos ágil, pra priorizasse menos a gameplay, um pouco mais o enredo, desse jeito que ele conta a história, seria perfeito. Esse jogo é muito bom, mas ele ainda podia ser melhor. Ah, Chaz, preferia sua outra roupa de guerreiro. A roupa vermelha é massa. Quer dizer que ele juntou todo aquele dinheiro que eu juntei e pronto. Vamos fazer uma poupança aqui, não precisa mais nada não. Deu dinheiro pra porra, não tinha onde gastar. E acabou, e agora uma nova era. Uma era de declínio com jogos ruins. Porque esse foi o último jogo bom da série Fantasy Star, na minha humilde opinião. Particularmente, eu posso dizer que é o único que eu gosto. Mas eu dava mais valor pra série antes dela. Depois que eles insistiram na coisa do online, eu desgostei muito. A impressão tá que tá lagueando. Será que é por isso que tá dando problema nos áudios? Aê! Tá, vou pegar essa espécie aqui que é mais emblemática. Ok, mais um jogo terminado, Phantasy Star 4 Over. É um jogo que eu não joguei na época, eu joguei só em emuladores mesmo. Depois eu consegui jogar console, mas nunca no Mega Drive mesmo, root. Mas enfim, como eu disse, é uma jornada que praticamente eu gosto. Podia ser um pouquinho melhor elaborada, mas ainda assim tem muitos seus méritos. Estamos no modo de contar suas cenas principais. E é isso aí. Ninguém estava aqui agora de manhã, porque também estava muito cedo, agora já são 10 horas, mas enfim, é sábado. Obrigado aí pela companhia de quem me acompanhou antes, quem vai assistir esse filme depois, quem quiser e tal.
Beijo no sovaco de todos vocês e até a próxima aventura.